novo Mercedes AMG SL63 E-Performance e o novo BYD U9. Essa é a lista de hoje e agora bora lá saber os detalhes. Temos aqui a mais nova variante do Mercedes AMG SL63, batizada de E-Performance. E antes da gente começar, deixa o seu gostei aqui embaixo para que esse vídeo chegue a cada vez mais pessoas e também aproveite para se inscrever no canal e ativar o sino de notificações para receber todo o novo conteúdo que eu lanço aqui diariamente. Seguindo a mesma linha do GT63S da geração passada, agora é a vez do SL63 da atual geração receber a sua versão híbrida, designada E-Performance. Mantendo a base mecânica do SL63 normal, que eu apresentei para vocês aqui algum tempo atrás, e mantendo também o tradicional V8 biturbo da Mercedes de 4 litros, rendendo aqui agora 612 cavalos e acompanhado de um motor elétrico que entrega mais 204 cavalos, com um pico máximo de impressionantes 816 cavalos e 144 kg de torque. Ou seja, esse é o SL63 mais potente da história e também o mais rápido da história, com 0 a 100, que aqui é feito em 2,9 segundos, com a máxima de 317 km/h. E para gerenciar toda essa potência, o SL63 conta com um câmbio automatizado de 9 velocidades e sistema de tração integral, tração nas 4 rodas. E por fim, temos aqui a forma final do mais novo super esportivo 100% elétrico da BYD, o U9. Esse que tem um visual revelado ali que lembra um pouco os atuais carros da McLaren, como o McLaren Artura, por exemplo, pelo menos eu achei. E um sistema que lembra bastante o sistema do Rimac Nevera, que aqui também é composto de 4 motores, um em cada roda do carro, que juntos entregam aqui o pico máximo de 1.300 cavalos e 130 kg de torque, que são alimentados por uma bateria gigante de 100 kWh, que segundo a BYD é capaz de entregar uma autonomia de até 700 km. E o U9 pesa aproximadamente 2.500 kg, com a promessa de fazer um impressionante 0 a 100 em apenas 2 segundos, com a máxima estimada de 300 km/h. O carro também conta com a suspensão que é conhecida como Dixus X, que controla individualmente cada um dos 4 pontos da suspensão, permitindo que o carro faça inclusive algumas manobras inusitadas, como por exemplo andar com 3 rodas. E bom, com isso eu vou encerrando por aqui, valeu por acompanhar e até a próxima.